Saquarema é um lugar que eu já vim pra cá várias vezes. Eu praticamente cresci surfando aqui. Toda a minha categoria de base do Angluz e Pro Grim Search sempre teve etapas aqui. Meu pai já participou de vários eventos aqui, conhece todo mundo também. E, pô, conheço todo mundo, galera local. Então, acabo me sentindo em casa quando eu tô aqui. Aqui em Saquarema foi bem importante pra ele. Chegou, fez o resultado, ganhou o campeonato. Se divertiu pra caramba, pegou altas ondas, sabe? Tava perfeito o mar. Pô, realmente alucinante, Saquarema nunca deixou a desejar. Agora, hoje em dia, a gente tem a barrinha que dá as caras aí, muitos dias clássicos, perfeitos. Aqui em Saquarema foi irado. Moleque que respeita a galera local, moleque que sabe lidar com as pessoas, sabe lidar com o público, com os fãs. Agora final de tarde, aproveitar a última luz aí, testar as pranchinhas novas e fazer a vibe bem, né? Giovanni Ferreira vai para a bateria hoje, tomar o pau da vida. Vamos lá se divertir, aproveitar que a molecada tá aí, a parceirada tá aí. Vamos lá se divertir um pouquinho. Tá pesado, tá legal? Acho que foi bastante divertido. Valeu. Nossa, mano. E aí, monstro? Olha ele aí, ó. Dá um sorriso pro vídeo. Dá um sorrisão, então. Dá um sorriso aí, ó. Ah, tá bom? Só pra tirar a nhaca. Vamos pegar as aninhas boas, testar a prancha nova. Fizinho rendeu. Show de bola. Valeu, Gonçalo. Valeu, Gonçalo. Valeu.
Ô, filho da peste. Mas tem 1.000 metros, séries maiores de 1.000 metros. E terral? Tem onda. Terral? Terral, fraco. Tá bom então, demorou. Vou ver teu carro, vou só botar na areia e vou ver teu carro, já é. Camarada tá meio cheio, que tá um terralzinho bem fraco e meio metrão, com séries maiores. Metrão, séries maiores, maré tá meio cheia, mas tem altas ondas com o terral. Pode colocar aqui dentro. Aqui? Olha a banana, olha o bananeiro. Olha a banana, olha o bananeiro. Eu trago bananas pra vender. Bananas de todas as qualidades, quem vai querer? Olha a banana nananica, olha a banana mamãçã. Olha a banana ouro, olha a banana prata. Olha a banana da terra, figo São Tomé. Olha a banana d'água. Eu sou um menino que precisa de dinheiro, mas pra ganhar de sol a sol eu tenho que ser bananeiro. Pois eu gosto muito de andar sempre na moda, e pro meu amor puro e belo eu gosto de contar as minhas prosas. Olha a banana, olha o bananeiro. Olha a banana, olha o bananeiro. O mundo é bom comigo até demais, pois vendendo bananas eu também tenho meu cartaz. Pois ninguém diz pra mim que eu sou um pária no mundo. Ninguém diz pra mim: vai trabalhar, vagabundo. Olha a banana, olha o bananeiro. Mãe, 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 eu vendo bananas, mãe. Mãe, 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 mas eu sou honrado, mãe. Olha a banana, olha o bananeiro. Pequeno, meus pais me ensinaram a sempre ser humilde com todo mundo, independente de quem fosse, sabe? Então eu sempre procurei atender todo mundo muito bem, falar com a mídia, falar com os fãs, atender todos, porque, pô, eu me coloco no lugar dele, entendeu? E, tipo, pô, meu sonho é ter uma foto com ele, entendeu? E ele tá ali, não vou parar pra tirar uma foto, para que a gente
tá para atender os fãs, é todo mundo, a gente atende todo mundo da mesma forma, tira foto, abraça, assina, então é bem legal.